Em agenda, no Rio Grande do Norte, o presidente Jair Bolsonaro do PL participou de uma motociata e voltou a culpar os governadores pela atual situação econômica do país. De inflação alta a fome. O chefe do executivo desembarcou em Natal pela manhã. Foi recebido por apoiadores na base aérea e participou de uma motocicleta pelas ruas da capital, ao lado de Rogério Marinho, ex-ministro do Desenvolvimento Regional e pré-candidato ao Senado pelo Estado. A motocicleta seguiu até a Praça Mãe Peregrina, localizada no bairro Pitimbu, onde Bolsonaro participou do lançamento do programa Internet Brasil, que pretende levar conexão em banda larga móvel gratuita para crianças e adolescentes Adolescentes de baixa renda. No evento também foi assinada uma ordem de serviço para perfuração de poços artesanais e foram entregues 2.700 títulos fundiários por meio do INCRA, o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária. O presidente Bolsonaro voltou a se posicionar contrário a pautas como aborto, ideologia de gênero e a legalização das drogas no país. Durante o discurso, ele citou ainda ações do governo federal, como a criação do PIX, o Auxílio Emergencial na Pandemia e o Auxílio Brasil, que substituiu o programa Bolsa Família. Alguns banqueiros não estão satisfeitos conosco, mas nós estamos muito satisfeitos em poder servir ao nosso povo. O chefe do executivo retomou o discurso adotado ao longo da pandemia de culpar os governadores pela atual conjuntura econômica, por causa dos impasses a respeito da restrição das atividades, no momento em que a situação epidemiológica no país com a Covid-19 era grave. Disse que os gestores estaduais condenaram milhões de brasileiros à fome. O mundo passa por momentos difíceis. Não é apenas o Brasil. O aumento dos gêneros alimentícios, o aumento dos combustíveis se faz presente no mundo todo. No Brasil, se faz presente, numa escala um pouco menor. Isso porque trabalhamos lá atrás, fomos contra as políticas de lockdown e de fechar tudo pelo Brasil. Fomos contra aquela máxima. Fica em casa, a economia a gente vê depois. Trabalhamos, terminamos 2020 e 2021 com saldo positivo. De quase de 3 milhões de novos empregos no Brasil. Bolsonaro também citou brevemente o encontro com o presidente norte-americano Joe Biden semana passada, sem dar mais detalhes, e alfinetou o ex-presidente Lula, do PT, ao dizer que a transposição do Rio São Francisco era obra de seu governo e não do petista.